Galera, estamos aí vivendo a época da Copa do Mundo, época também de festas juninas. E justamente nessa época é preciso ter muito cuidado com a parte de fogueiras, com a parte de fogos de artifícios, porque justamente nessa época são abertos muitos chamados ao corpo de bombeiros, e a maioria dos chamados são por queimaduras. Então é preciso ter muito cuidado, porque são queimaduras que dói muito. São queimaduras de primeiro grau, quando que deixa aquela vermelhidão no corpo. São queimaduras de segundo grau, quando que deixa aquelas bolhas na pele. E em casos mais graves, são queimaduras de terceiro grau, quando na maioria das vezes nem sente dor, porque aí já atinge toda a parte do tecido. Então é preciso ter cuidado e também é preciso saber o que fazer. Em caso de queimadura, leve imediatamente a parte que foi afetada embaixo da água corrente por 15 a 20 minutos, até para fazer ali um primeiro socorro. Envolva com um plástico, com um pano umedecido e em seguida procure um médico. Mas o mais importante, cuidado com seus filhos, oriente eles a não brincarem em torno de fogueiras, a pular fogueiras. Oriente eles a não brincarem com fogos de artifício, a forma correta de se soltar fogos de artifícios. Ensine primeiros socorros a seus filhos. Se esse vídeo chegou até você, compartilhe ao máximo e não esqueça de me seguir também aqui dentro do meu perfil.